A Argentina era mantida acorrentada nesta residência. Foto. Reprodução. Google Earth. Uma argentina de 42 anos foi resgatada pela polícia, nesta semana, de uma casa em Venado Tuerto, província de Santa Fé, Argentina, após passar 20 anos em cativeiro sob controle do pai de um irmão. Marisa Mirona era mantida acorrentada nua em uma cama, cercada de excrementos, como represália por ter tido um namorado sem o consentimento do pai. 12 anos depois, com a morte do pai, um irmão da vítima assumiu o comando da tortura. Uma vizinha da família denunciava o caso havia 12 anos. Mas toda vez que a polícia chegava, o irmão não abria a porta, exigindo uma ordem judicial. São 6 irmãos no total, e todos sabiam o que se passava, contou a mulher ao jornal Crônica. O drama de Marisa só terminou quando a vereadora Liliana Rostoni interveio e decidiu avançar na denúncia. A família alega que Marisa era mantida acorrentada por ter problemas psiquiátricos. A Argentina passará por exames para testar a versão dos parentes.